Você tem percebido seus dentes cada vez mais desgastados e não sabe o que pode estar acontecendo? Tenho recebido vários pacientes aqui na clínica que me relatam isso. E também observo esses dentes desgastados cada vez mais nos exames clínicos. A causa desse bruxismo, desse desgaste, é multifatorial. E tenho percebido aqui que cada vez mais está relacionada com o estado emocional que estamos vivendo, o estresse, a ansiedade, que esse mundo moderno tem nos colocado. Você já parou para pensar sobre isso? E se percebe apertando ou rangendo mais os seus dentes quando está passando por alguma dessas situações de ansiedade ou de estresse? O bruxismo é mais do que um desgaste dos dentes. É um sinal de que algo não vai bem com o seu emocional. Por isso, eu trabalho com uma abordagem integrativa, que cuida do todo, do corpo e da mente. Quer saber mais? Entre em contato e marque sua consulta. Vamos juntos cuidar da sua saúde bucal.